Thank you.
Thank you.
Boa tarde. Novas notícias acabam de chegar a respeito da operação de invasão. O governo acaba de assinar e autorizar a entrada das tropas no local combinado. Apesar do clima de tensão, nenhum imprevisto foi relatado até o momento. Acompanhe as novas notícias. Boa tarde. Novas notícias acabam de chegar a respeito da operação de invasão. O governo acaba de assinar e autorizar a entrada das tropas no local combinado. Apesar do clima de tensão, nenhum imprevisto foi relatado até o momento. Acompanhe as novas notícias.